Maciel Vinagre chegou aqui cedo, pela manhã cedo, aqui próximo de Westminster, da Abadia, para a filha, não é? Para este grande dia. Que emoção é que tem hoje neste dia que está a começar a viver para a celebração da coroação do rei Carlos III? Bom dia. Uma emoção que não consigo descrever em palavras o que estou a sentir hoje. Muito, muito feliz de estar aqui presente. Eu não estava a esperar de ser convidado para esta cerimónia. Eu acordei com uma disposição muito enorme, contente, feliz. Eu acho que é uma grandeza estar aqui. Uma coisa, uma honra estar aqui presente. Levantou-se cedo? A que horas é que se levantou? Eu acho que levanta às 3:30 da manhã. Já dá tempo suficiente para preparar-me e também hoje o engraçado que às 4 da manhã o comboio já estava cheio de pessoas, 4:30 já estava muito gente já. Demorou 1 hora e 15 minutos até chegar, então já estou aqui na fila já uma volta às 15 minutos. Maciel Vinagre está na fila para entrar na Abadia do Westminster. Está ansioso para entrar na Abadia do Westminster? Sim, pronto. Estamos à espera já desde 20 de março, que essa oportunidade para este dia. Eu acho que este dia nunca mais chegava. Agora estou aqui, volto a ver 5, 6 minutos da abertura das gates. Então, com a ansiedade, chegamos lá dentro, estamos os dias abaixo para cima e mais. Alguma vez tinha entrado na Abadia do Westminster? Sim, entrei uma vez quando a Rainha foi para a Rainha que eu vi em State. Fui a esta mesma ponta aqui, infelizmente, esta filha nesta aqui, durante 14 horas desde a Lisboa. Yeah.